E aí, pessoal, beleza? Mudinho aqui. Bom, hoje muita felicidade aí jogando esse mapa novo. Vou falar aqui rapidinho. Blá, blá, blá. Tô muito excitado aqui. Blá, blá, blá. Desculpa, vocês não entenderam nada. Mas sim, hoje vai ser vários vídeos curtos. Isso aqui aconteceu na live, quem viu? Já viu a nova onda do Apple. Ela se chama Paralisador. Em inglês é, acho que se eu não me engano, é Paralyzer. E ela faz isso. Pra mim, ela começa a envelhecer esse zumbi. Ela parece um tipo de máquina do tempo. Ela chega lá e envelhece o zumbi. Ele endurece e pronto. Aqui é só um pedacinho. Vou preparar outros vídeos pra vocês. Vamos que vamos. Obrigado. Fui.